Oi, gente, tudo bem? Voltei, né? Hoje já fiz duas inserções, né, com dois poetas diferentes e vou fazer agora a terceira com a Cecília Meirelles. A Cecília Meirelles, ela tinha uma linguagem muito simbólica, né? E um tanto lírica, pelo menos é assim que ela é definida, né? E eu sugeri que a Iá fizesse o poema no estilo dela. Confesso que conheço muito pouco Cecília Meirelles. Conheço mais de nome. Eu não conheço tantos poetas, eu mais os leio, mas não conheço-os, né? E a Cecília Meirelles eu li menos. Conhecer, na realidade, eu não conheço nenhum, porque não estudei a vida deles, não sou literato, não sou professor de literatura, não sou aquele cara que vive estudando isso, eu apenas gosto. Bom, diante então da minha ignorância, eu vou falar um poema dela que eu desconhecia o estilo, propriamente o desconhecia. E a IA parece que pegou. Então deixe seu comentário para você, se você é conhecedor, para saber se ela realmente tinha esse perfil, né? Então vamos lá. Meu espírito que não cabe em mim é o tema que eu sugeri como título. E a IA fez assim em nome, vamos dizer assim, no estilo de Cecília Meirelles. Meu espírito tão tênue escapa. Fios de bruma que segurança alguma retém. E eu fico a vê-lo partir no ar silencioso, como se a vida fosse feita de mãos que não tocam ninguém. Há um murmúrio antigo dentro dele, feito de mar que não dorme, de pássaros que não regressam, como se fosse um eco de outras datas, que apenas a minha alma reconhece. Bacana. Sigo às cegas, pelas margens do instante. Ele me chama com voz líquida, onde cada sílaba é um espelho. E ao tocá-lo, descubro que o reflexo não existe fora da névoa que o sustém. Tenho um coração que se perde em ruas que ninguém aprende. No fim dessas mesmas esquinas, como se fosse costume acender sombras, às vezes retorna súbito, com perfumes que nunca senti, com lembranças que não são minhas, com passos que não dei, e me envolve como um véu que me respira. Outras vezes some, vai vestir, vai, desculpa, vai vestir, vai vestir-se de madrugada, subir degraus de nuvem, deitar sobre o vento, e eu fico pequena dentro de mim mesma. Ela, Cecília Meirelles, pretensamente. Quando tenho medo, ele cresce. Quando estou triste, ele canta. Quando o mundo pesa, ele se faz folha, pairando leve sobre tudo o que meu corpo não sustenta. E eu penso, de que matéria é feito esse ser que me habita e transcende, que o rio conduz tão longe, que a estrela o chama tão alto, que o destino o acolhe tão cedo. Não sei que volta sempre, volta porque me sabe frágil, porque conhece meus silêncios, porque aprendeu meu nome antigo, que nem eu mesmo já lembro? Assim vivo nessas companhias, nessa companhia etérea. Eu, sombra de carne, ele sopro sem fim. E caminhamos juntos, hesitantes, como duas páginas de um mesmo livro que o vento insiste em separar. Caraca! Gente, achei muito bonito, muito simbólico, né? Engraçado que ela trata o espírito dela como algo além dela, né? Como se fosse uma outra criatura. Não sei se ela tinha em si essa visão, né?
mas foi a visão que o IA deu dentro do simbolismo das falas da Cecília. Diz aí se você gostou, diz aí se você achou que ficou legal, diz aí se você achou que isso é a Cecília Meirelles definitivamente. De qualquer forma, eu achei um poema bonito. Deixe seu comentário, deixe seu like e compartilhe, tá bom? Até o próximo programa TikTok com algum outro poema. Muito obrigado e até lá. Olá, tudo bem? Voltei agora com um poema de 10 estrofes no estilo de Herberto Helder. O Herberto Helder, ele é Herberto, tá? Porque ele é um poeta português e faleceu há coisa de 10 anos ou um pouquinho mais. E eu vou falar um poema deles para vocês observarem o estilo dele. Ele escreveu um poema assim: aos amigos. Amo devagar os amigos que são tristes com 5 dedos de cada lado. Os amigos que enlouquecem e estão sentados fechando os olhos, com os livros atrás a arder para toda a eternidade. Não os chamo e eles voltam-se profundamente dentro do fogo. Temos um talento doloroso e obscuro. Construímos um lugar de silêncio, de paixão. Um outro que ele escreveu aqui, que eu vou ler só o iniciozinho. O poema. Um poema cresce inseguramente na confusão da carne. Sobe ainda sem palavras, só felicidade e gosto, talvez como sangue ou sombra de sangue pelos canais do ser. É um poema bonito, eu deveria até continuá-lo. Mas eu pedi para a IA escrever um poema em 10 estrofes, com o estilo de Herberto Helder, chamado Agressão Urbana. E dei o contexto, né? A cidade que nos oprime muitas vezes, que nos apressa, que nos deixa inseguro, que nos deixa estressados e tal, parará. Então, o poema é assim, escrito no estilo de Herberto Helder, mas pela IA. A cidade ruge por dentro como um bicho de ferrugem. Seus ossos são viadutos inclinados. Suas veias túneis onde o ar se recusa a nascer ou passar. O homem caminha dentro dela como quem carrega uma explosão adiada no peito. Bonito primeiro poema, né? Esta é a cidade. 2. Há uma linguagem feita de motores e escapamentos. Uma gramática de ruídos que não dorme. E cada palavra de fumaça grava no pulmão. O contrato silencioso viver aqui é aprender a morrer em prestação. Maravilhoso. As fachadas brilham de noite, mas por trás há corredores úmidos, vidas comprimidas em cubículos, um espelho que devolve somente sombras. A cidade mastiga o tempo e deixa nos dentes os restos de quem tenta sobreviver a ela. O trânsito é um animal interminável que nunca sabe se avança ou devora. Cada buzina é um aviso, uma fúria que escorre pelas janelas trancadas, onde ninguém ousa respirar profundamente. No metrô, corpos se chocam sem se recolher. É um mar de estranhos alinhados, pela mesma urgência de chegar ou fugir. E a cada prestação o ar se torna outro nome para a palavra desespero. Nas avenidas o sol se bate em estilhaços. Nos vidros dos prédios insaciáveis há uma luz que queima, mas não ilumina, uma claridade que só serve para revelar o quanto estamos perdidos. A noite surge como um pacto torto. Os bares acendem seus altares de ruídos, as sirenes compõem hinos involuntários, os becos arrastam a passos invisíveis e ninguém sabe quem retorna inteiro. A cidade cria seus próprios monstros, o medo que cresce ao virar a esquina, o silêncio que pesa após um estampido. E nós, habitantes desse labirinto de concreto, somos apenas sombras treinadas para não olhar. Há também o corpo que insiste,
que se levanta mesmo quando a cidade o fere. Mas a insistência é uma lâmina fina, e a cada gesto cotidiano deixa um corte lento na alma. No fim, a metrópole respira dentro de nós. É um pulmão de aço que não cessa. Um coração alheio a nosso batimento em ritmo. Vivemos dela, dependemos dela, e ela quem nos consome com infinita delicadeza. Muito bem, então esse aí foi o poema escrito com o estilo de Alberto Helder. O primeiro poema dele, que apareceu aqui, que eu não li nada, nem nenhuma parte, nem mesmo o início, é um poema assim meio pesado, vou ler só o início também. Cheirava mal a morto até me putrificarem pelo fogo, e alguém pegou na cinza e deitou-as na retrete e puxou o autoclismo. Requieçam em paz, ou em peace, e eu não descanso em paz nas retretes terrenas. É um fraseado difícil, né? Ele é uma pessoa de cultura vasta. Eu não vou continuar lendo, porque perde um pouco o ritmo, já vai ficar muito grande. Bom, eu agradeço aqui a sua visão. Deixe sua opinião, deixe o seu like e, se for possível, você me compartilha, tá bom? Muito obrigado e até o próximo TikTok com algum poema de alguém ou da IA, tá bom? Muito obrigado. Tchau, tchau. Oi, tudo bem? Estou de volta aí. Mais uma vez, um poema. Um poema à maneira de Florbela Espanca. Você saca a Florbela Espanca? Muito bem. Eu tive uma ideia. Escrever um poema assim, que a IA escrevesse um poema assim. Esta é só a minha tristeza. E como eu sei que a Florbela Espanca é uma poeta, foi, né? Foi uma poeta que tinha títulos assim mais tristonhos, mais desesperançosos. E eu achei que esse tema cairia bem na forma como ela se exprimia. E a IA fez o seguinte poema. Então, olha bem, a inteligência artificial, no estilo da Florbela Espanca, fez o poema com o título que eu dei. Esta é só minha tristeza. Não fui eu que fiz, foi a IA. Não foi a Florbela Espanca, foi a IA. Vamos ao poema. Esta é só minha tristeza, amor antigo, que nasce comigo no primeiro choro, quando o mundo imenso e sem abrigo me abriu os braços frios e eu sem decoro. Aprendi cedo a solidão como um castigo, tristeza da infância, mãos pequenas, sonhos maiores do que o corpo pode ter, brinquedos quebrados, esperanças tão pequenas e a alma tímida flor do amanhecer, e já pressenti as dores quase eternas. Tristeza de adolescência, fogo e assombro, desejos que ardem e ninguém compreende. O coração, esse pássaro sem tombo, bate contra as grades e ninguém entende. E o amor, tão belo, faz-se em retalhos, rombo a rombo. Tristeza de adulto, promessas desfeitas, vidas inteiras em horas despidas, as casas cheias de portas estreitas, os dias mastigando nossas vidas e a esperança cansada de tantas seitas. Tristeza madura, escolhas que sangram, ilusões que o tempo teima em despir, amigos que partem, palavras que não falam, silêncios que erguem para ferir, e lembranças que voltam para se vingar quando nos chamam. Tristezas da velhice, lenta, profunda, quando o corpo declina e a alma persiste, a solidão redobra, o medo inunda, e tudo que fomos já quase não existe, como sombra que passa leve e moribunda. Ah, esta é só minha tristeza, tão minha que nela me encontro e nela me perco. Ela me segue, irmã que nunca caminha,
e no seu leito sombrio me albergo, pois cada vida em si carrega uma dor que é só sua e minha. E no fim, quando o tempo enfim me esqueça, ficará, quem sabe, apenas a delicadeza de ter vivido entre sonhos e dor acesa, a chama dócil, indócil que a vida não desfaz, a tristeza que me fez ser quem eu sou e que me acompanha e que me desfaz. Muito bonito, né? Agora eu vou falar um poema da Flor Bela mesmo, dela mesma. Um poema muito conhecido chamado Fanatismo. Minha alma de sonhar-te anda perdida. Meus olhos andam cegos de te ver. Não és sequer razão de meu viver, pois que tu és já toda a minha vida. Não vejo nada assim enlouquecida. Passo no mundo meu amor a ler, no misterioso livro do teu ser, a mesma história tantas vezes lida. Tudo no mundo é frágil, tudo passa. Quando me dizem isto, toda a graça de uma boca divina fala em mim. E olhos postos em ti, vivo de rastros. Ah, podem voar mundos e morrer astros, que tu és como um Deus, princípio e fim. Maravilhoso, né? Então o poema no estilo da Espanca e o poema da própria Espanca fica aí para você comentar. Veja se você gostou, se você deixa seu like, passa para frente. E até o próximo poema aqui no TikTok. Ok? Muito obrigado. Olá, tudo bem? Eu tive uma ideia aqui e pedi para o GPT, o IA, escrever um poema com o seguinte título: Meu fracasso foi um sucesso. E ele escreveu um poema engraçado, assim, interessante, mas não pedi estilo de ninguém, nenhum poeta, que ele escrevesse com estilo livre. Ficou bacana. Mas depois ele perguntou se eu não queria escrever uma sátira com esse tema. Eu falei, então escreve. Ele escreveu a seguinte sátira que eu vou ler para vocês. Então o título é meu, né? Meu fracasso foi um sucesso. E a sátira é do GPT, do IA. Começou assim, versão sátira. Damas, cavalheiros e espectadores do improvável, é com grande orgulho e pouca dignidade que apresento a história da pessoa que conseguiu fazer da incompetência uma verdadeira obra-prima. O nascimento épico, do ponto de vista errado, obviamente. Eu nasci atrasado num parto que nem era para ser demorado. A médica disse que eu não colaborava. Comecei bem. Meu primeiro ato no mundo foi decepcionar profissionais. Infância prodigiosa, pontinho, pontinho, de cair. Fui desde cedo um visionário da gravidade. Caí da cama, da bicicleta, do sítio, da graça. A minha mãe dizia, se existir um buraco, ele acha, porque cai. E eu achava, com deslumbre. A escola e minha carreira meteórica rumo ao fundo. Fui um estudante tão brilhante que os professores precisavam de óculos escuros para não ver as minhas provas. Tirava zero até em questão de marcar X. Marquei 0, 2 vezes. Adolescência, época das paixões não correspondidas por motivos compreensíveis. Amava intensamente, mas as meninas me tratavam com o mesmo entusiasmo que se reserva a uma nota de rodapé. Meu primeiro beijo foi na borda de um copo. O copo foi gentil, não reclamou. Juventude, período de grandes descobertas erradas. Descobri o bar errado, a festa errada, o ônibus errado e ocasionalmente a direção errada da vida. Meus amigos diziam que eu tinha um talento raro. Transformava qualquer oportunidade em lembrança constrangedora. Universidade, o auge de minha mediocridade acadêmica. Entrei por insistência, permaneci por engano. E saí porque a condenação achou que já era abuso. A coordenação achou que era abuso. Frequentei mais a lanchonete do que as salas de aula.
E meu TCC foi a batata frita como linguagem universal. Casamento, a fase experimental. Casei, porque ninguém me avisou a tempo. O amor durou o suficiente para percebermos que éramos incompatíveis até para discutir. Nos separamos amigavelmente, cada um culpando o outro com ternura. A vida adulta, o inimigo chamado boleto. Tentei ser responsável. Os boletos não acreditaram. Venceram antes de mim. Meu chefe, num ato de piedade cristã, me demitiu dizendo que eu merecia mais. Mentiu bem. Deveria ter sido ator. Velhice, a consagração do anti-herói. Descobri que minha verdadeira vocação era não ter vocação nenhuma. Finalmente me tornei especialista em nada. E isso me deu uma paz invejável. Os outros buscavam sucesso. Eu buscava a sombra. Legado, a glória da incompetência. Hoje, olhando para trás, vejo que fui coerente. Falhei em tudo com consistência suíça. Meu fracasso é tão sólido, tão brilhante, tão completo que se tornou um sucesso. Afinal, poucos conseguem ser tão bons em ser tão ruins. Excelente, né? Agora eu vou ler o poema que ele fez com o mesmo tema, que eu não acho que tenha sido tão bom quanto a sátira. Meu fracasso foi um sucesso, poema, sem autor escolhido. O GPT que fez. Nasci atrasado no próprio parto. E a parteira disse que eu já começava perdendo. Chorei desafinado, cuspindo no leite, como quem anuncia ao mundo que não veio para brilhar, só para tropeçar bonito. Na infância eu fui campeão em derrubar copos, dentes e expectativas. Minha mãe dizia: esse menino não dá futuro. E eu, obediente, não dei mesmo. Dei apenas sustos, gastos e boletins vergonhosos. Na escola virei lenda, o aluno que conseguia tirar zero, até na chamada oral. O professor me usava de exemplo, não de inspiração, mas de aviso. Na adolescência colecionei paixões que nunca perceberam sequer a minha existência. Meu primeiro beijo foi dado num vidro de maionese, que ao menos não reclamou do desempenho. Minha juventude foi um carnaval fora de época, sem samba, sem fantasia, sem convite. Perdi empregos, ônibus e aniversários com a mesma maestria de quem treinava para fracassar profissionalmente, o que na realidade fiz. Na universidade entrei de teimoso e saí por opção, por falta de opção. Passei mais tempo na lanchonete que nas aulas. Meu diploma genuíno é fritura acumulada no espírito. Casei por amor ou por descuido. Nunca soube ao certo. O casamento durou 5 anos, 4 meses e 2 dias. Exatamente o tempo necessário para perceber que o amor também arquiva boletins de ocorrência. Tentei ser adulto, mas a vida não deixou. As contas venceram antes de mim. A geladeira esvaziou por conta própria. Meu chefe achou que demitir-me era um ato de caridade ao público. Na velhice descobri que o meu maior talento era não ter talento algum. Conquistei a paz pela desistência, o descanso pela renúncia e a sabedoria por falta de alternativa. Hoje olho para trás e celebro. Nenhum dos meus planos deu certo, e isso foi a minha maior vitória. Meu fracasso foi um sucesso retumbante. Ninguém falhou com tanta consistência quanto eu. Muito bom, adorei, gente. Não sei se vocês gostaram, se vocês acharam bobo, se vocês acharam legal. Deixa um comentário aí e deixa seu like, tá bom? Muito obrigado e até a próxima.